Vamos lá, Volkswagen Golf 2014 1.4 turbo, veículo com problema de baixa tensão da bateria, tá dando algumas avarias no painel, parou a mídia, parou os retrovisores elétricos, start stop. Então a gente tá com vários erros aqui gravados de dados e baixa tensão da bateria. A gente vai apagar todos esses erros. A gente já aplicou a bateria nova e vamos apresentar a bateria nova. Feita a apresentação, certo? A gente entrou no modo carroceria, entramos aqui na parte de ajuste. A gente tem a substituição da bateria. Confirmar a operação, o número de série já inserido. Isso aí, programado. Agora o cliente testar e ver se voltam as funções normais do carro.